Porge! 3, 2, burra! Contagem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, louca de tabela! Ah, oi, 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 oi! DJ Max canalhão! Pau e tchau! Certo? Pega essa smoke! Grenade, meu nome! Puta merda! Valeu, Bia! Já já eu pago, Bia! Pause. Nós iremos casar ao som de Costurado MC do Nick. Vamos mesmo? Que isso? Meti meu pé, meu nobre. Valorizei aqui, ó. Vou dar voo. Ui! Bordes! Toma! Tá brilhando. Eu sou uma estrela, tio. Xará! Caralho, sorte dele que não me deu capa. Se não, era o Grudas. Quero saber quem que tava desafiando aí, tio. Você teve a oportunidade. Eu não dou duas chances, seu merda. Você é um merda. Essa tetinha murcha aí. Tá pinando por quê, xará? Tá me pinando por quê, tio? Mas que porra de bang é essa que esse cara tá jogando, cara? Tá na noia, tio? Caralho, é o priquitinho, viado. Ativou o modo priquitão. Tirando pra noia, rapaz. Porra de noia, tio. Ele vai ter que voltar? Caralho, 99 do merda desse? Morre! Pai, não foi diferenciado, não tem como. Eu jogo uma vez na semana, esses moleques continuam sendo ruim, porra! Até ruim eu mato! Só diferente mesmo, né, viado? Normal eu não sou. Ah, lá, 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 lá. Você tá indo aí, Guinavara? Caralho, fotógrafo! Ele ganhou o round. Eu boto tudinho em você que você vai fazer essa pra nós, meu nobre. Tudão mesmo. Inteirão. Em você. Brilha. Brilha. Caralho, já motivei. Não precisa de mais nada. Tá motivado, menino, agora. Só ele fazer o feijão com arroz, mano. Nossa, feijão com arroz é bom, né, gente? Caralho, fazia 7 meses que eu não comia. Ontem até repeti, viado. Feijãozinho é muito bom. Vamos fazer isso. Flash! Borges, já já eu vejo o pique, se... Caralho! Eu vou pagar, seu merda, eu vou pagar, tio! Você tá me tirando, hein? Vai ficar parido, menor, tu vai ficar parido, tio! Tô te varando legal, mano, tô, já tô te dando pau reto pra tu não desacreditar, viado! Vai ver, bicho! Tô devendo quanto? 11, né? Por causa de um real da Bia. Eu lembro. Vocês acham que eu esqueço das coisas, tio? Porra! The best of the streamer and the crossfighter, Brazilian, the ranked match, it's trash, my friend. The season 2-3, alright? Ok. Desvitinhos HS, tá na puta que pariu da casa da tia dele, porque ele é um merda, freio safado. Caralho, viado, é bilíngue. Doido, viado, eu sou muito bilíngue. Como chama essa merda aí, tio? É esgoto? Esgoto, sei lá o nome dessa porra, tio.
Bora, priquitinho, vira priquitão na cara deles e bota, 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 bota. Caralho, garoto, tu tá perdido? Tu tá em nada, meu filho? Entrou no guarda-roupa? Tá vendo Jiraya? Uns 90, meu nobre. Isso. Bota tudo nele. Sem pena, sem cuspe. Vai, garota. Brilha, Adriele. Brilha, Adriele. Como é estrelinha, senhor. Ele tá 2-5, Adriele. É isso, Adriele. É isso, tio. Na cara dele, porra. Vamos, caralho. Porra, é a Adriele que tá no meu time, xará. Você acha que vai perder? Adriele, Priquitim, Guinavara, Dan 24. Puta que pariu, Dream Team, porra. CFS tá aí. Seu merda, não vai ruxar. Não vai sair da base, xará. Não vai. 2, hotel. Pãozinho, não é hotel. Foda-se, irmão. Tem umas caixas ali, tio. Todo hotel tem caixa. Ali é hotel, acabou. Pô, gente. 3, 2. Burra! Amor, eu sou muito bom, vida, maluco. Tá teta, tá aparecendo, vem aqui não. Ó, priquitim, vida. Vem cá ver, priquitim. Ele vai virar periquitão aqui, ó. Vai acabar com o cara. Caralho, tomou um botado. Na moral, vou virar essa partida. Cheirão de... Todos para o bom viver! Testosterona. Pior que doença, né? Que isso, novinha? É muita flexão, vida. Compara com isso. Maluco. Double kill. Exalando energia. A bomba foi plantada. Multi-kill. Bom. Mano, eu preciso muito que tu jogue isso, Adriele. Vai, garota. Vai, garota. É o clítoris na cara dele, tio. Na cara deles, Adriele. Na cara deles, Adriele. Tá minutinho, caralho. Porra. Joga muito, garota. Assinei teu OnlyFans aqui. Tá maluco, xará? Quantas flexão eu tô devendo? Fala pro pai. Fala, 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 porra. Contagem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, e 2, e 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, menor. 20 por quê? Porque eu ganhei um round, xará. Tá maluco, porra. Procurando o ZP mais barato aqui, a Z8, Portal dos Créditos. Lá você encontra qualquer pacote de ZP com o melhor valor. Lembrando que quanto maior for o valor de sua compra, mais desconto você irá receber com o meu cupom. Acesse a descrição. 1, 2, 3, 4... 5. Cada flexão fico ativo, tio. Vem, porra. Errei. Quer saber? Caralho, você banga pra ir praça? Isso é um merda mesmo, hein, moleque. Joga muito. A bomba foi plantada. Bomba na base A. Tá enxergando algo? Porra, pega o corujão. Como você tá? Melhor agora na sua presença, meu querido. Melhor agora.
bomba foi plantada. Caralho, tá dando a bunda aí pra mim, mano. Caralho, correu mesmo? Puta que pariu, vagabundo é muito peidão nesse jogo. Bom! Só pra mim ter uma base aqui de uma coisinha. Rapidão. Nossa. Esse round é deles. Tem nem o que fazer, tem nem o que reclamar. Tá enxergando algo? Ai, não. Porra, é essa, tio? Eu vou cobrir 8 deles. Aí, não dá nem pra mirar. Opa, dá pra sair aqui rapidão. Olha, coisa linda. Fire in the hole. Smoking grenade. Cara, é muito pixel, cara. Aí, rapaz, efeito tá passando, mané. Quem quiser fazer pergunta agora, eu tô disposto a responder, certo? Missão bem... Bora, porra! Agora eu vou de encontro. Só pra surpreender. Tá ligado? Travou aqui, ó. O idiota vai abrir. Por quê? Porque ele é curioso. Viu? Mas, ó, vocês têm que entender que é o básico. É o feijão com arroz. Aí você banga aqui, ó. Só aguardar, mano. Parou, travou aqui, ó. Esquece. Onde é meu? Esquece. Ele tá se mexendo pra lá, tá se mexendo pra cá. E você dá um tiro aqui e solta a granada. Aí o cara vai falar, caralho, meu, não, ele vai vir grade, ele vai vir grade, ele vai vir grade. Aí você não vai grade, você puxa a Sheitec. Já pegou a informação. Parou, deu prefire. O cara vai subir sala. Ele é burro, safado. Rapaziada, eu não preciso falar, eu não preciso, porque eu mostro, porra. É na prática, tio, pelo amor de Deus. E ó, já taca aqui, ó, bum. Desce junto com ela. Ah, pô, ele tá atrás da caixa, eu flico, tio, não tem hora ruim. Aqui, ó, trava ali. E o idiota tá na janela. É. Curioso? Não tem vez, tá ligado? Planta aqui, ó. Mó paz, mano, ó. A planta pegando info. Info de quem vai dar a bunda ali pra tu. Só que o que tu faz? Tu come aqui, ó. Já era, tio. Aqui tá ganho. Deixa passar, certo? Por quê? Porque marotou. Ó, o cara do time já tá lá na tripla. Ou seja, esses caras não sabem de mim. O cara da tripla morreu. Eu espero puxar o defuse. Agora eu marotei. Outro isso aqui. Nossa, tubo entra em pé. Porra, mas aí é óbvio que vai ter marcando aqui. Não é possível. Os caras é burro de não marcar isso aqui. Pegue de volta a bomba! Olha a bomba! Caralho, ele comeu muito rápido. Curioso. Falei. Cara, você não vai ficar aí pra sempre, cara. Pelo amor de Deus, velho. A paciência é uma virtude, cara. Ô, meu Deus do céu. Eu deitado na minha câmera de fake, já tive várias mensagens. Ele pode estar no ar, sim, pãozinho. Ele pode estar no ar. Ele vai estar? Cara, não duvido não. Blacklist
cara tá com a tia, tá com a mãe, tá com a prima, a sobrinha. Pra nada. Pegue de volta a bomba. Eu vou rapidão aqui agora. Headshot. Double kill. Feito passou, raciocínio chegou, tio. Esquece, porra. Só falta C4. Esse cara vai estar marcando C4, eu vou ficar muito. Tiozinho. Já tá grade? Ó, cara, me F. Meu Deus, vamos, time. Cara, eu vou perder essa rank de verdade, cara. Eu matei 21. O cara lá matou. É isso, Country Boy, porra! Eu matei 21. O cara 21. 40 kills na mesma sala. Só que eu levei a melhor. Foda-se.